Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um Clinicando com as Imparáveis. Nesse Clinicando, nós vamos dar continuidade aqui sobre a prova do INCA 2021. Estaremos aqui discutindo os tópicos C e D, com respectivos aí textos enviados por nossos queridos alunos. Se você não participou dessa vez, manda os seus textos para o próximo Clinicando, porque é sempre muito importante a participação de vocês. Esse, na verdade, é o grande objetivo aqui, né? Avaliar o que você está fazendo de errado para justamente ajustar e ajudar você nessa empreitada, tá certo, pessoal? Então vamos comigo aqui reler o texto da semana passada, tá? E trabalhar aqui as perguntas C e D. Mulher de 45 anos, professora universitária, autoestima elevada, tem quatro filhos, foi diagnosticada com câncer colorretal. O diagnóstico abalou toda a família, apesar da grande devoção e credo religioso. A primeira indicação médica foi um procedimento cirúrgico que resultou em uma ressecção anterior baixa, uma protectomia com anastomose coloanal e uma ressecção abdômino-peritoneal temporária. Apesar da dor pós-cirúrgica e da mudança dos hábitos intestinais com adaptação à ileostomia, a paciente não apresentou distúrbios nutricionais relevantes e passa bem nas primeiras 24 horas. Além da intervenção cirúrgica, o tratamento exigiu sessões de radioterapia. Sozinha em casa com quatro filhos, a paciente precisou mobilizar toda a sua rede de apoio, que era dificultada pela ausência dos pais que moram longe e são idosos. Afastada do trabalho e divorciada, precisou contratar uma auxiliar doméstica para as atividades diárias. O cenário desse caso clínico é comum no contexto de saúde no Brasil, com ressalva para as condições sociais. Os enfermeiros, cuja formação profissional é baseada em teorias que envolvem o cuidado humano, têm o potencial para acompanhar, monitorar e planejar uma assistência de qualidade em casos como esse, desde a admissão hospitalar até o cuidado no domicílio. A grandeza dessa profissão está concentrada na possibilidade de se fazer presente em todas as fases do cuidado e do desenvolvimento humano. Na semana passada, né, no Clinicano, fizemos o item 1A, 1B, agora estamos indo para o item 1C. Um estoma exige cuidados sistemáticos para melhorar a qualidade de vida do paciente. Descreva pelo menos cinco cuidados que devem ser prescritos para evitar o comprometimento da ferida e as complicações com a utilização da bolsa. Então, o que eu quero aqui? Cinco cuidados relacionados com o estoma, né? E relacionado com a ferida, né, do estômago em si e a complicação com o uso aí da bolsa, tá? Vamos aqui, nós temos, além das duas alunas da semana passada, as três alunas da semana passada, eu recebi mais um textinho. Então, nós vamos ter quatro textos referentes aí a cada um dos tópicos, tá certo? Depois, no finalzinho, a gente abre aqui o Bruno e a página respectiva e vamos dar uma olhada ali o que que ele fala sobre o cuidado com ostomias, tá? Então, a primeira aluna colocou assim: realizar curativos diários e orientação da higienização da bolsa. Como e quando fazer? Monitorar os padrões de eliminação, monitorar o tecido de cicatrização do estômago e a adaptação ao equipamento da ostomia. Monitorar a incisão do estômago, a infecção e orientar pacientes sobre os mecanismos para reduzir o odor. O conteúdo dessa aluna tá bom em relação aos cuidados que a gente tem que ter, mas observe que o texto ele tá bastante frágil em relação ao que ela tá dizendo pra gente, o que é aqui que ela tá falando. Ela tá falando sobre os cuidados. Aqui tá aparecendo um resumo do nosso caderno, né? Frente a uma aula aí do que a gente tem que fazer com a ostomia. Não tá aparecendo uma redação discursiva, né? Tá falando como se fosse em forma de tópico, tá? Então, está falando como se fosse tópicos aqui, e a gente não pode fazer uma redação para um concurso ou para uma residência dessa forma. É importante ter aí uma contextualização da situação. Então, se a pergunta está perguntando, se a pergunta está perguntando, foi ótimo, né? Se o enunciado está perguntando, descreva cinco cuidados a serem prescritos para evitar o comprometimento da ferida e as complicações com a utilização da bolsa. É importante que a gente faça aí uma analogia, né, como enunciado. Então, diante de uma paciente ostomizada, é necessário orientações a respeito do cuidado com estoma e
a utilização da bolsa. Dessa forma, tem-se os seguintes cuidados de enfermagem, né? Então você coloca dois pontos e aí você poderia. Item 1, monitorar os padrões de eliminação, né? Então aqui no caso, ó, teria um ponto e uma vírgula, monitorar o tecido de cicatrização do estômago e adaptação ao equipamento da ostomia. Monitorar a incisão do estômago, a infecção não, quanto a, esse A está certo, acraveado, né? Quanto à infecção, ponto e vírgula, e orientar a paciente sobre os mecanismos para reduzir o odor. O que a gente pode ver, aqui também tem um, né? Ela já foi logo direto falando, realizar curativos de ASA. A verdade, a gente não faz o curativo, né? Ele fica exposto, ali frente a colocação da bolsa ao redor, né? E a gente vai estar limpando com água e sabão, né? De forma aí a utilizar uma água morna ali, e também o um sabão neutro para evitar abrasão da pele. Secar de forma aí, com tapinhas, né? Com a toalha limpa, para evitar também abrasão sobre aquele tecido que é frágil, tá? Então, melhorar a parte da discussão da questão, né? Trazer uma introduçãozinha, de preferência uma conclusão também, e não diretamente ir relacionando ali os cuidados de forma pontual, como a primeira aluna fez, tá? Podemos observar que a segunda aluna, ela trouxe para mim esse enunciadozinho com a introdução básica, né? Os cuidados com o estômago envolvem. Então, de forma bastante direta, objetiva, ela conseguiu aqui orientar o que está se falando, né? O que que eu vou aqui responder, deixando bem claro isso. Dois pontos e a numeração aqui também deixa claro para o examinador os cinco itens que nós estamos buscando. Então, utilizar o coletor adequado ao tamanho do estômago, permanecer em repouso após a troca da bolsa para sua melhor aderência à pele do paciente, observar a coloração. O estômago deve ser vermelho vivo. O brilho, a umidade, o tamanho e a forma do estômago. Observe aqui, ó, esse a coloração, o brilho, a umidade, o tamanho e a forma está correto. Isso aqui é o paralelismo sintático, né? A gente colocou aí o artigo sobre o item que a gente está avaliando, né? E aí a gente vai seguir nos próximos itens que estão relacionados com esse paralelismo sintático, tá? Realizar a limpeza da pele ao redor do estômago delicadamente com água e sabão neutro, sem esfregar ou usar esponjas. E esvaziar o coletor quando houver pelo menos um terço do seu espaço preenchido. Ok. Uma conclusãozinha, se sobrasse linhas, né, quanto à necessidade de seguir essas orientações para uma melhor assistência de enfermagem, de qualidade, ou a orientação do paciente, né? Aguardando o retorno da paciente quanto a dúvidas, ou aqui prestando os esclarecimentos à paciente, de forma a melhorar o autocuidado, alguma coisa assim relacionada, porque a gente está falando com esses cuidados que vão ser prestados, né, no domicílio. Então, fazer uma conexão aqui com esse autocuidado em relação aí ao domicílio, né, as orientações para a família, para paciente, eu acho que uma conclusão nesse sentido iria enriquecer o texto. Mas conseguiu responder bem, falou dos cinco itens, fez a conexão com o enunciado inicial aqui da introduçãozinha, a paragrafação tá boa, observe que ela usa a linha até o final, aqui ela dá uma passadinha, né? Era importante que ela fizesse aqui uma vírgula um pouco mais para cá e fizesse aqui o sem esfregar aqui na outra linha para a gente evitar passar dessas margens é um perigo, né? Frente aí o examinador. Por outro lado, essa aluna anterior aqui, ó, ela já foi respondendo em tópicos, né? Não fez paragrafação, não atendeu aqui as margens, tá? E aí fez como tópicos, como a gente viu, não é a melhor forma também de responder, tá? Essa segunda foi muito bem. Detalhezinhos que precisam ser ajustados frente aí uma conclusão e a paragrafação aqui que houve um vazamentozinho. Próxima aluna trouxe que os cuidados para a bolsa são:
Orientação a paciente para esvaziar a bolsa quando atingir um terço do espaço para que não fique pesada e descole da pele. Muito bom o exemplo. Muito bom também aqui a forma de distribuição, né? O enunciado trazendo a introdução aqui sobre o que ela está sendo esclarecida. A questão relacionada com a paragrafação, né? Atendeu as margens também aqui de segurança. A explicação ficou muito legal também. Realizar a limpeza da pele ao redor do estômago com água e sabão neutro, legal. Ensinar a reconhecer o limite da durabilidade da placa protetora, que é a mudança da coloração branco para amarela. Isso aqui é um pouco relativo, porque tem marcas, né, diferentes. Pode ser que tenham marcas aí que vão trazer esses sinais de que não está mais legal a bolsa, né, de forma diferenciada. Explicar que o sentido de coloração da placa protetora é de baixo para cima, colocação, desculpa, colocação. E observe que um detalhe aqui, ó, o cedilha dela aqui nesse C, ó, como tá bem longe do C, né? Pode ser confundido com um acento aí da palavra de baixo. Então, apesar de ter uma letra lindíssima, alguns detalhes aí a gente tem que prestar atenção na hora da leitura do texto definitivo, né? E corrigir aí erros como esse, tá? Tá vendo que tá solto aí. Que o sentido de colocação da placa protetora é de baixo para cima para melhor adaptação da pele. Orientar que após a troca, né, deve manter repouso para melhor aderência à pele, não, aderência à pele, né? Então, tá faltando uns artigozinhos aqui. Na hora que a gente escreve de forma formal, a gente tem que dar esse complemento. Então, aderência à pele, não, aderência à pele, né? Aderência à pele ficaria melhor, ou aderência na pele, né? Acho que na pele fica até melhor. Mas não fica solto aderência à pele. Mas também tá um texto muito bom. Falta também uma conclusão, né? Vocês estão respondendo muito bem as perguntas, mas a gente tem que lembrar que o objetivo do clinicando é trazer o treinamento de vocês para o texto discursivo, que inclui introdução, desenvolvimento e conclusão. Então, o desfecho do que a gente vai trazer ali, sei lá, sobre autocuidado, sobre orientações ao paciente, né, sobre o entendimento se a paciente realmente estava ali aprendendo o que estava sendo passado, acho que algo nesse sentido ficaria muito bom, tá? Então, assim, a gente tem que treinar, fazer um texto com introdução, desenvolvimento e conclusão, para simplesmente não usar aqui o texto da pergunta como um tópico ou quanto aí a resposta só de conteúdo. A gente tem que lembrar que tem estrutura. Se você pegar o texto que eu discuti do Geovane, lá do Senado Federal, que a gente usou a redação dele como referência, e botamos lá o padrão de resposta e também os padrões de respostas que tem no meu livro, né, de questões discursivas, é da FCC, do CESP, um dos pontos de tópico de pontuação é exatamente a estrutura do texto, introdução, desenvolvimento e conclusão. Então é importante a gente já se preocupando com isso, mesmo que às vezes a gente traga um tema aqui que parece que basta responder citando o tópico, o objetivo nosso no Clinicando com as Imparáveis é ensinar a fazer uma prova discursiva nesse nível, tá certo? Se você tem dificuldade com prova discursiva, confere o nosso livro de questões discursivas, ele está muito bom. Ele tem todo o embasamento de parte gramatical, né, em relação à parte de estrutura de texto, a parte de treinamento, temas, padrão de respostas, né, e respostas minhas também, ficou muito legal. E aqui no Clinicando, de forma gratuita, no YouTube do GRAM, a gente também tem trazido temas muito importantes para a sua discussão. Não deixe de acompanhar e nos ajudar também na divulgação, porque vocês sabem que para manter os programas aqui, a gente precisa de audiência, precisa da sua ajuda na divulgação, tá? Beleza, vamos lá. A aluna que me enviou depois. Olha, esse nível de afastamento aqui, não é que a banca vai perder ponto, gente. Mas se for um texto que a gente precise de usar a questão relacionada aí a, como é que se diz, poucas linhas para responder, no final, quando você coloca o parágrafo da introdução, desenvolvimento, da conclusão, com esse tipo de espaçamento, a gente está gastando linhas
preciosas, tá? Então, o que que eu recomendo para você nessa paragrafação? A gente sempre tem uma biquezinha, né? Eu, pelo menos, para concurso, eu uso bique. Então, essa distância aqui, ó, entre a caneta e essa pontinha é uma distância bastante favorável para o nosso caso aqui. Eu vou marcar aqui para vocês, vocês não vão ver eu marcando, né? Mas eu vou marcar para vocês aonde cairia, para você ver o quanto que esse ficou grande, tá? Então ficou praticamente o dobro do que é aí recomendado para a gente não perder tanto espaço. Mas, professora, é tão milimetrado isso aí? Não, não é milimetrado, mas se a gente tem como fazer de qualquer forma uma coisa mais organizada, não faz esse pontinho lá na hora, tá? Você só coloca a caneta e já começa a escrever aqui o seu texto, certo? E aí, se você faz isso de forma paralela na introdução, no desenvolvimento 2, na conclusão, o texto vai ficar todo bonitinho. E pense você como examinador, porque assim, a avaliação da prova discursiva, gente, ela é, claro, objetiva quanto aos aspectos de conteúdo, tem as palavras-chave que o examinador vai buscar frente à resposta, mas ela é subjetiva no contexto da organização, da estrutura, da apresentação. Então, você, como examinador, pega um texto, olha e vê todo bonitinho, sem passar margem, com a paragrafação toda na mesma linha, né, no mesmo direcionamento, tudo milimetradozinho. Qual é a visão que o examinador tem? Poxa, já está ali um olhar diferenciado, né, sobre o texto. Agora você pega, um começa lá na frente, outro cá, passando margem, as letras aí um pouco confusas de serem lidas. O examinador já fica assim, com aquele repulsa, né? Aquela repulsa quanto àquela redação e não tem aquele acolhimento para dar uma nota melhor na parte da subjetividade, tá? Porque a parte de pontuação de prova, de discursiva, a gente tem um A de subjetividade, não é muitos pontos que resta para essa subjetividade, mas qualquer coisa é qualquer coisa, né? Então aqui qualquer pontinho vale a pena. Então tem o conteúdo, tem a estrutura, tem a apresentação. Tudo isso está dentro dos tópicos de avaliação dos textos, tá bom, pessoal? Então vamos aqui. A enfermagem realizará as orientações quanto ao autocuidado para evitar o comprometimento da ferida e complicações com a utilização da bolsa. Cinco cuidados podem ser citados. Exatamente, uma introdução boa, retomou a pergunta, né? Respondendo o que a banca estava querendo. E dentro desses cinco cuidados, ela colocou dois pontos. Listou aqui com números, né? Ficou bastante claro que ela estava começando ali a dar a resposta frente aí às estratégias, né? Então, a limpeza peristoma deve ser feita com água e sabão neutro, sem esfregar com força, nem usar esponjas ásperas. 2. Não utilizar substâncias agressivas à pele, para descolar a bolsa. Certo, a pontuação de ponto e vírgula, quando a gente está listando frases assim, também é bastante correta, né? Bem indicada. Usar coletor adequado ao tipo de estoma. Realizar o esvaziamento e limpeza sempre que necessário. Algumas falaram um terço, né? Outra, sempre que necessário. Não está errado, também está correta as duas formas de responder. Fazer a troca da bolsa preferencialmente durante o banho, pois é mais fácil descolar o adesivo sem lesionar a pele. Muito bom, antes do pois aqui a vírgulazinha correta, né? Acho que não sei se vocês que estão aí do outro lado estão conseguindo enxergar essa vírgulazinha, tá também adequada. Texto muito bom, parabéns aí aluna que enviou o texto para correção, tá? Faltou também, assim como as outras, só um finalmente para dar aquela concluída. Gostei bastante do termo autocuidado aqui sendo referenciado na introdução. É uma palavra-chave muito boa para os nossos textos discursivos, tá? Vamos então agora para a quarta pergunta, beleza? A ciência da enfermagem exige, após a organização da sistematização da assistência, que a enfermagem possa avaliar os resultados de suas ações na última etapa da aplicação do processo de enfermagem. Descreva pelo menos cinco resultados que seriam esperados para essa paciente. Então, a gente vai estar trabalhando com resultados esperados, né? Resultados esperados, a gente vai estar vendo aqui, dentro do processo de sistematização da assistência de enfermagem, na etapa de planejamento, tá?
Então, eu coletei os dados de forma consistente, de forma objetiva, de forma completa, com anamnese, com exame físico. Fui para o diagnóstico de enfermagem, captando aí quais são os problemas do nosso paciente. Dentro desses problemas, captamos quais são os prioritários para intervenção de enfermagem. Usamos taxonomias para esse diagnóstico, que pode ser aqui a NAND ou a CIP. Mediante os problemas detectados, eu vou estimar os meus resultados aqui, né? Esperados. Esses resultados esperados, eles vão nortear aqui as minhas intervenções. Porque se eu quero que a dor melhore, o que eu vou fazer para a dor melhorar? Aí eu vou saber o que intervir naquele caso, né? Então, quando eu tenho resultados esperados, não são ainda resultados alcançados, não está no final do processo avaliativo. Mas aqui é aquilo que eu planejo para que aquela paciente possa, então, estar alcançando frente aí os nossos objetivos de tratamento, frente aos diagnósticos que foram levantados como prioritários, tá certo, pessoal? Beleza, então o que ele quer é uma intervenção aqui dos resultados esperados, ou seja, dos meus resultados da NOC, por exemplo, pode ser utilizado como taxonomia ou da CIP, enfim, e no caso, voltado aí, claro, para a nossa paciente, o que que a gente encontrou como problema e o que que a gente pode esperar de melhoria nesse processo. Lembrando que os resultados esperados, eles precisam ser atingíveis, né? Ah, tem um manual do processo de enfermagem do Corém de São Paulo, muito interessante, inclusive, ele foi utilizado para a prova da SESDF, que eu estava comentando agora há pouco, e ele traz que os resultados de enfermagem, eles devem ser possíveis de serem atingíveis, eles têm que ser sensíveis para que a gente, de fato, possa aí resolver aquele problema, e ele tem que ser mensurável, para que eu possa avaliar meu resultado esperado para diminuir a dor, que hoje está em 10, vai passar para 3, que é uma dor leve, né? Então ele tem que ser mensurável, sensível aí e também possível de ser alcançado. Eu não vou botar uma coisa que é impossível, né? Vamos dizer, um paciente com lesão medular, ele não anda. Eu vou colocar que é um objetivo aí que o paciente deambule? Não, porque o paciente tem uma lesão medular e ele não vai deambular. E os nossos resultados, eles têm que ser passíveis de serem aí atingidos de fato, tá certo? Beleza. Ah, professora, mas eu tô vendo pelo milagre da fé. Tá, mas pelo milagre da fé a gente acredita a hora. Eu acredito muito em milagre, mas nas redações e nos resultados esperados não dá pra gente contar com essa parte, tá bom? Vamos lá então aqui. Primeiro texto. Deverá ser estimulada a compreender o distúrbio da imagem corporal causado pela doença. Realizar automonitoração do estado de saúde, reconhecer o momento adequado para esvaziar a bolsa coletora e fazer a sua troca. Cuidados com a pele ao redor da estomia, mecanismo de controle do odor. Peraí, ficou novamente, né? Lista de atribuições, como se você estivesse orientando alguém a isso, né? Ser estimulada a compreender, não. Se eu tô traçando o resultado esperado, é aqui o resultado esperado que ela compreenda, né? Aceitação da autoimagem, né? Seria melhor aí como resultado esperado, uma aceitação, né, da autoimagem corporal alterada, né? Pelo processo de inclusão da ostomia, né? Então, não deverá ser estimulada a compreender o distúrbio. Isso aqui, ela não se trata de um resultado esperado, tá? Realizar automonitorização do estado. Então, a paciente será capaz de realizar a automonitorização do estado de saúde. O que não é aqui uma coisa bem específica frente à pergunta que está sendo trabalhado aí no processo de maneira geral, ficou muito subjetivo esse resultado específico. A gente precisa ter um resultado mensurável. É mensurável aqui a automonitorização do estado de saúde, né? A gente tem que fazer essa pergunta. Reconhecer o momento adequado para esvaziar a bolsa coletora. Então, paciente reconhece o momento para o esvaziamento da bolsa coletora e fazer a sua troca. A paciente será capaz de efetuar a troca da bolsa coletora, né? Cuidados com a pele ao redor da estomia. O paciente será capaz de efetuar, né, os cuidados com a pele ao redor da estomia. E paciente
capaz, né, de desenvolver mecanismos de controle do odor. Então, assim, está precisando de um melhoramento na descrição do texto, da ligação entre as frases e também, claro, a nossa introdução e o nosso item de conclusão, que estão pendentes aqui, né? Simplesmente a lista aí relacionada. Vamos lá. Ao aplicar o processo de enfermagem, podem ser descritos cinco resultados esperados. A paciente terá sua autoestima corporal melhorada. Esse termo sua, ele é bastante ambíguo quanto à própria paciente e quanto à pessoa que está lendo. Então, é um termo que normalmente a gente evita usar nos textos formais de concursos e residências, tá? Então, no contexto aqui, a paciente terá esperado, né, que a paciente tenha a autoestima corporal melhorada, né? Não sua, tira o termo sua. Terá a autoestima corporal melhorada. A paciente apresentará capacidade para prover o autocuidado. O vínculo familiar será preservado. A paciente demonstrará autonomia. Observe como é um resultado esperado. Ela colocou aqui no futuro, né? Porque a gente está ainda planejando para ela esse tipo de colheita, né? De resultado. Então, a paciente demonstrará autonomia para cuidar da ostomia. Olha, o item 3, 2 e 3, 2 e 4. Eles são complementares. Então, o paciente apresenta capacidade para promover o autocuidado, já inclui autonomia para cuidar da ostomia, né? Quando eu falo do termo autonomia, aqui no sentido de fazer sozinho, né? O cuidado, a gente também está falando de autocuidado, né? E no contexto do que a gente quis aqui no enunciado, não era isso? Ações, aplicação do processo de enfermagem. Então, assim. Quando eu vejo o item 2 e o item 4, eles são complementares e não como itens diferentes. Do meu ponto de vista, precisaria de um tópico a mais, tá? E a saúde espiritual da paciente não será prejudicada, né? Aqui é manter, né, o nível de espiritualidade, porque é uma paciente que na história tinha ali a religiosidade também envolvida, né? Ok. Tá tudo certo, só esse detalhe do item 2 e 4 que são complementares aí, certo? Vamos ver o da outra aluna. Os resultados esperados no plano de cuidados constituem autopercepção da imagem corporal melhorada frente à nova condição, muito bom. Promoção do autocuidado com a bolsa de ileostomia. Você tá vendo que aqui essa aluna. Ela trouxe o autocuidado com a bolsa, né? O cuidado com a bolsa, que é o foco aqui do tópico do autocuidado. Diferente da aluna anterior, que ela trouxe a autonomia para o cuidado com a bolsa, e aqui o autocuidado de forma separada, né? Então aí a gente precisa entender que é o mesmo objetivo, né? Não é coisa diferente. Então, promoção do autocuidado com a bolsa, essas palavras, autopercepção, autocuidado, elas são muito bem-vindas, né? O texto ficou muito legal. Fez uma conexão com o próprio enunciado, né? A bolsa do paciente era de uma ileostomia, ou seja, uma colocação aí da bolsa sobre o íleo, tá? Restabelecimento das relações sociais com a família e o grupo de apoio, perfeito. Retomada das atividades da vida diária e lazer. Adaptação da alimentação melhorada. Faltou, assim, não torna errado, mas só botar o i aqui, né? Ficaria melhor. Muito bom, um texto leve, um texto técnico, muito bom. Vocês conseguem perceber a diferença? Não estou comparando aluno com aluno, é só para que vocês que estão aqui assistindo e as pessoas que fizeram também, conseguem perceber a diferença quando eu simplesmente trago listas de resultados esperados e ainda assim. No sentido de que o paciente faça realizar automonitorização. Não, o paciente será capaz de realizar aí no sentido do que a gente está pedindo, né? Então, o contexto, né, do que está sendo falado é muito importante nesse sentido, tá?
Olha, eu sinto assim muita alegria, viu, de ver textos tão bons sendo produzidos por vocês, né? De textos vocês estão percebendo aí que as alunas que estão mandando, elas estão acompanhando, clinicando, estão pegando aqui as orientações de um texto, de um modelo, né? Para a gente estar aqui construindo as respostas que são enumerativas, como aqui a enumeração dos cuidados, né? O enunciado só está faltando conclusão. Ninguém hoje fez conclusão da pergunta, tá certo, gente? Então a gente tem que pensar que o texto é discursivo e precisa dessa estrutura, introdução, desenvolvimento e conclusão. Na última etapa da aplicação do processo de enfermagem, deve-se avaliar os resultados de suas ações. Opa! Aqui tá errado, né? Vamos voltar para a pergunta. A ciência da enfermagem exige, após a organização da assistência, sistematização da assistência, que a enfermagem possa avaliar os resultados de suas ações na última etapa. Descreva cinco resultados que seriam esperados para a paciente. Apesar da questão citar a avaliação, aqui, quando eu falo em resultado esperado, eu estou falando da fase de planejamento, certo? Porque eu estou planejando que aquele resultado seja alcançado, tá? Eu estou resultados esperados. É planejamento, certo, gente? Então aqui é planejamento e resultados alcançados é a avaliação. Essa é a leitura que eu faço. Conta para mim se vocês fizeram essa leitura também. Então aqui eu tô falando de NOC, aqui eu tô falando de planejamento, tô falando de resultados esperados ou desejados, tá? Então essa é a visão da pergunta. Por mais que ele cite que isso aqui, esse resultado esperado, é a base para mim avaliar o que eu alcancei lá na frente, tá? Só que entre o planejamento e a avaliação, ainda tem aqui que fazer a definição do que eu vou realmente fazer, que é a intervenção. Vou implementar de fato o planejado e depois que eu vou avaliar. E aqui, quando a pergunta no final diz resultados que seriam esperados, ele está vindo na fase de planejamento, certo? Essa é a leitura que eu faço. Contem para mim se vocês entendem dessa forma, para a gente poder discutir aqui, porque o objetivo do clinicando é justamente trazer esse nível de discussão. Na última etapa da aplicação do processo de enfermagem, deve-se avaliar os resultados e suas ações. Dentre os resultados esperados, podemos citar cinco. Capacidade de executar o autocuidado, capacidade de socializar-se, imagem corporal positiva, apoio familiar eficaz, participação em grupos terapêuticos para melhor enfrentamento da sua atual situação. As respostas ficaram legais, só esse cuidado que, quando eu falo em resultados esperados, eu estou falando de planejamento e não na última etapa do processo de enfermagem. E quando eu falo na última etapa da aplicação do processo de enfermagem, tá faltando uma vírgula aqui de deslocamento, né? Então a gente precisa aí, é uma disjunta adverbial longo, deslocado, é uma vírgula obrigatória. Deve-se avaliar os resultados de suas ações. E aqui a gente não está avaliando, aqui a gente está planejando quais são os resultados que eu espero alcançar. Então houve um erro de interpretação no meu ponto de vista, tá? Comentem para mim aqui no chat se vocês, ou nos comentários do vídeo, né? Se vocês concordam comigo sobre essa última redação, no quesito aqui, etapa específica de resultado esperado. Tá certo, pessoal? É isso. Deixa eu abrir para vocês aqui o Bruno, né? Para que vocês possam ver as páginas específicas que falam dos cuidados de ostomia, tá? Então, eu já deixei abertinho aqui o Bruno, né? Então, na parte que ele traz para a gente, deixa eu aumentar um pouquinho aqui o zoom. Para ver se vocês conseguem ver. Então, o Bruno, ele traz a parte das doenças em si, né? Fisiopatologia, tratamento e tal. E na parte de processo de enfermagem, ele traz aqui o plano de cuidados de enfermagem, tá? E nesse plano, ele vai trazer o diagnóstico, ou seja, o problema, certo? Ele vai trazer a meta, ou seja, o que que eu quero alcançar para esse paciente, né?
que seria o resultado aqui esperado para esse paciente, quanto meta, certo? E aqui embaixo ele vai ter o que a enfermagem deve fazer, como a prescrição de enfermagem, o porquê prescrever isso e os resultados esperados. Então, no contexto aqui do paciente submetido à cirurgia de ostomia, o que seria resultado esperado aqui pelo Brumby, né? O paciente expressa ansiedade e medo sobre o processo cirúrgico, projeta uma atitude positiva em relação ao procedimento cirúrgico, aqui no que tange ao pré-operatório. Não é o caso da paciente da gente que já está lá no pós, né? Já fez a ostomia. A questão aqui, por exemplo, ó, de distúrbio de imagem corporal, é um diagnóstico de enfermagem. A meta é obter um autoconceito positivo e como resultado esperado, o Brunner coloca que a paciente deve ser capaz aqui de expressar livremente as preocupações e os medos, aceita o apoio, procura ajuda quando necessário e declara que tem vontade de conversar com outros pacientes estomizados, tá? Como ação de enfermagem, ó, a gente colocou aqui pelo Bruno, incentivar o paciente a verbalizar, a verbalizar os sentimentos a respeito do estômago, isso aí a gente até colocou, né, na semana passada, sugerir que o cônjuge ou outro ente querido veja o estômago, oferecer aconselhamento para, quando desejado, providenciar uma visita de chamada para paciente estomizado. Aqui no outro, ansiedade relacionada com a perda do controle intestinal. Aí, como resultado esperado, demonstra interesse em aprender sobre a função intestinal alterada, manuseia corretamente equipamentos, muda o dispositivo sem assistência, irriga com sucesso a colostomia, progride para um horário regular de evacuação, né? Que é criar rotina aqui para esse esvaziamento aqui. Depois eu tenho manutenção da integridade da pele, aí tem o uso de a barreira cutânea, acho que ninguém citou esse cuidado, é um cuidado bastante importante, né? O uso aí de algum produto, lá no Sara a gente usava o Cavilon para poder proteger ali a pele, peristoma, na hora de colar ali a bolsa, né? Remover delicadamente o dispositivo de drenagem, apresenta a pele intacta, né? Esse é um resultado esperado muito importante, né? É aqui que o paciente apresente a pele intacta ao redor do estômago da colostomia, né? Aqui a questão da dieta também foi uma coisa que ninguém chegou a conversar, né? Frente aos resultados esperados, porque como o paciente vai ter agora a função intestinal alterada, né? Em relação aí ao estômago, a gente vai ter que adaptar os alimentos, e aí ninguém falou sobre isso nos cuidados, né, em relação a essa parte. Então a gente tem aqui que cuidar frente ao alimento, por exemplo, pobre em celulose, porque vamos ter aí a celulose como um resíduo não digerível dos alimentos, retém água, produz volume, estimula a eliminação, evitar alimentos como frutas secas, ameixa, uva, banana, também aqui frutas secas no sentido de nozes, amendoim, esse tipo de alimento que tem celulose também, né? Então aqui essa orientação em relação à alimentação adequada para o tipo de eliminação intestinal de ileostomia também seria um cuidado bem interessante para ser citado, né? Os cuidados com a pele, os cuidados com a alimentação seriam aí cuidados mais específicos, né? Aqui ao caso. O Bruno trouxe aqui no diagnóstico disfunção sexual, expressa os medos e as preocupações, discute, no caso do nosso paciente, ela era divorciada a princípio, né? E não falou nada a respeito aí de uma nova relação sexual, nova relação. Risco de déficit do volume de líquido relacionado com anorexia e vômitos e perda aumentada de líquidos. Essa paciente, ela está perdendo líquido em excesso porque ela tem um estoma no ileum, e o ileum a gente ainda não eliminou aí as fezes, não reabsorveu água, né, gente? Isso é importantíssimo. O paciente vai reabsorver a água no trato intestinal, lá no intestino grosso. Quando a gente faz uma ileostomia, a gente libera para fora água em excesso, porque ela não foi ainda reabsorvida pelo corpo, então a gente tem que ter uma hidratação melhorada. Então a gente teria como uma assistência de enfermagem aí esperada manter os níveis de hidratação da pele, tendo em vista o cuidado com a possível desidratação com a eliminação de fezes líquidas, né? Porque a ileostomia, as fezes saem mais líquidas comparada aí com a
colostomia, né? Manter o balanço hídrico, manter os valores séricos e urinários normais de sódio e potássio, turgor cutâneo normal e a superfície da língua rosada como cosa úmida. Então, assim, a questão da alimentação, a questão da pele da bolsa, ao redor da bolsa ali, a questão da hidratação do paciente, né? Olha quanta coisa legal que a gente poderia acrescentar aqui, né? Em relação a esses resultados esperados da nossa paciente, tá? Eu espero que vocês tenham gostado do nosso clinicando de hoje. Foi preparado com amor e carinho para vocês. Não sei qual é a adição do Bruno aqui, deixa eu dar uma olhada. O pessoal está perguntando qual é a adição. Opa! 12ª edição, tá? 12ª edição. Então, gente, eu agradeço demais a participação de vocês. Não esqueça, depois do ponto e vírgula, você pode botar a letra minúscula, tá? Você não precisa colocar a letra maiúscula aí depois do ponto e vírgula, exceto se for um nome que exija aí a letra maiúscula, tá? É uma observação importante, tá? Agradeço vocês, o sábado com Fernanda Barbosa é sempre muito prazeroso para mim. A gente dedica esse dia aí para as mentorias, para o clinicando, né? Para os eventos aqui, para a gente poder contribuir com a aprovação de vocês. Essa semana a gente segue aí com as gravações relacionando com a hemoterapia e clínica médica. Na semana que vem, do sábado, a gente vai corrigir a continuação da prova do SAR 2016, que começamos hoje pela manhã. Quem está participando da mentoria, a aula vai ser vinculada após a edição. E à tarde, com a prova SES-DF aí, no modo turbo ativado. Tá certo, pessoal? De enfermeiro, estratégia de saúde da família. Continue firmes no propósito da aprovação. Não me abandone nos ao vivos, né? A gente tem aí na segunda-feira, essa segunda especificamente, um evento com questões à OCP da Prefeitura de João Pessoa, tá? E no, na terça-feira tem o mapeando a enfermagem com sistema respiratório, tá bom? Então espero vocês no modo turbo ativado. Deixe seu like, deixe seu comentário e continue nos acompanhando.